the question matter to what we're going to get some point. The question matter about the shitty cocoa for my but a bible by billboard. Shitty cocoa for my for the woman from my appel my Catalina. Antonanelli Coco. Appel my Catalina. Some nice if I want to go to the boy. The question man. Bonsoir, alors donc tu histoire marche ma chérie. Antes de mis, azov mo vad non. A que cat vad. Foi ma coco, foi ma deco. Foi ma coco, foi ma rumpo. Foi ma rumpo, foi ma deto. A per ma patalina. Ma paz, Miquel, ma boni. Foi ma per ma patalina. Se vou ver se vou funcionar. Team for my paz, Michael Baboneo. Ewa. Azov ma vat noa. Abo ehe. Secre. Amfirmand. Alirantro. Za ilanre problema. Qui mand mand sang aluata za de tistormasu. Manova comedi resca bangalan nally. Ah, tiana rola resca bangala. Candela cucu. Julia Marie, bonsoir. Eu atono. Eu atome. A boca mostrei sua vadnofa e bungofa um bacaraí. Ah, não, let's just resca xeriza nifa. Ravav quatro. Zandro comandem não, zandro que vai avisar. Ah, don sorte dorsel, oui, je dorsel. Tsma mal bon. Bonsoir, merena, tsita kule. Diam. Eu ato que levo, nós nem levo tão ano novo com nós. Ah, bonsoir, central. Já me recebi, Matel. Le diamond. E ainda quando é que estamos aberto, se amarei, me diz. Eu ara, vav. Cucu, ma xeria, cor não faz lá, man. Ah, tira de sara. A nove mano parfum, homem está fama. Ara caracani fufun. Cucu, mas ele é cor um vacilo atfão. Cucu, de tanambaros não. Me tive de satisfeirem. Lerua. Só se revolve, se doente. É tu, é um só. Ertina guarda canote uma ni operação mas ele rato se não disse que está tu leva se tu eu não sei passar le diamante le ciel le bon como le diamante brilho como le diamante não sei se me abandon le ciel. Merci Kim Narinja, merci. Francette Diego Suarez. Allez, face au fantôme. Sasa, normali, yuzarasana. Azafad, il mo, nato opération, mamuko. Qui stawa? Quando eu não me esvola, não é para não bagalhar, não. Nisso não tem que dar uma coisa que eu não vou. Não, não, se está para com santi. Ato me se tiro jimbo, me tiro já bagalhar. Se possível, eu te choco.
Antena na tsy solo amin'ny mbo afaka mastribeny izy. Tsy ho vako izany io. Lera ny antena maty any koa izy havaka. Sempre que tu sois toi et moi. Anao lasa miavona.